Uau! Tanta coisa! Isso vai servir! E isso! Eu também gosto disso! Muito bem, sucesso! Da próxima vez vou atingir um alvo maior. Onde está tudo? Tudo se foi? Ah, não! Não há nada aqui! Ah, não! Eu fui roubada! Ajuda! PJ Masks! Minha loja foi roubada! Parece o trabalho de Romeu! Poderia ser! Estas são pedras da lua. Ninja Noturno, é isso aí! Ninja Noturno, nós sabemos que é você. Saia e devolva tudo que você roubou. Por que você acha que era eu? Acabei de acordar. Nós vimos as pedras da lua. E você está usando um colar da loja. Então é assim que vai ser? Bem, então, você não vai receber nada de volta. Apanhamos! Procure nas instalações. Onde elas poderiam estar? Eu vou olhar atrás da mesa. Nada. Lagartixo, me ajude! Precisamos levantar isso! Um, dois... Uou! É isso! Temos que devolver tudo para a loja! Não, você não vai! Ah! Ha, ha, ha! Pare! Ha! Você não vai fugir! Galera, vou atrás dela! Precisamos devolver esses produtos para a loja. Nós a veremos novamente em breve.